fortaleçam o vórtice da criação. Meus queridos irmãos do planeta Terra, há uma grande mudança em andamento para o plano terreno, com as energias da transição planetária que ancoram em seu planeta. Essas energias vão abrir novos caminhos para vocês seguirem. Isso vai movê-los para uma perspectiva diferente com relação àquela que vivem hoje, de modo que não estarão mais vendo as coisas da mesma forma como estão vendo no agora. Trará um melhor entendimento de seu livre-arbítrio e da lei de ação e reação, para que saibam melhor como se conduzir em sua jornada evolutiva. Vocês são solicitados nesta época para abrirem seus corações e mentes, se conectarem e viverem através do centro cardíaco e da energia do amor universal, e através do coração que vão começar a entender seu verdadeiro caminho. Assim vocês serão capazes de entender essa nova perspectiva de viver simplesmente conectados ao amor e à luz. E através do coração que vocês chegarão a uma grande realização interior, chegará a compreensão daquilo que é importante em suas vidas. Vocês vão se voltar uns para os outros com uma nova compreensão do amor universal e de quem são realmente. Quando falamos a vocês de amor universal, falamos sobre autenticidade, integridade e perdão para consigo mesmos e com todos à sua volta. Ter discernimento superior nas ações para com todos à sua volta e para com o planeta, apagando os pensamentos mesquinhos da mente que criam separação e dão força ao ego. Já passou o tempo de se agarrar a velhas rivalidades, mágoas. Não haverá mais competição, somente o perdão e um caminhar juntos, um compartilhado amor universal. Vocês seguirão movendo-se juntos na consciência cósmica universal, como uma onda em movimento de unicidade. Chegou o tempo de soltar a separação porque, fora do ego, ela não existe. Chegou o momento de fazer uma declaração interna de não separação, deixar a velha energia, a dualidade ir embora. O tempo de caminhar pela unidade. Encontrem outros como vocês, trabalhadores da luz, que estejam preparados para se mover com essa nova onda de conexão. Construam suas alianças e tragam uma consciência de unicidade para todo o grupo. Honrem as diferenças que vocês trazem. Abram seus corações e reúnam-se em amor, luz e unidade. Com os tempos vindouros, vocês vão precisar dessas conexões. Juntos vocês formam uma forte fonte de luz. Saibam que esta forte onda de luz deve ser expandida em círculos concêntricos, assim ela fará uma enorme diferença em seu planeta. Reúnam-se em círculos, o círculo represente o vórtice do universo, permita que a energia de seus círculos expanda e cresça em consciência e luz. É importante permitir que seus círculos cresçam em número de participantes cada vez mais. Não fechem seus círculos para os demais. Recebam cada recém-chegado como uma preciosa centelha cósmica da consciência universal, que trará uma frequência singular para a energia de seus círculos. Lembre-se sempre que são humanos, e que não são perfeitos, de modo que erros serão cometidos. Perdoem, conforme dão seus passos adiante. Sintonizem essa energia do perdão e perdoem a si próprio e aos demais. Vocês são todos um. Iniciam essa aliança uns com os outros com discernimento superior em suas ações, para que estejam sempre equilibrados com a lei de ação e reação. Soltem-se e se abram para essa grande oportunidade que está diante de vocês. Evoluam juntos em equilíbrio e harmonia. Mestres, encontrem sua maestria, com muito amor à tua criação. Um pleiadianos, que a humanidade possa viver na luz com a luz e para a luz. Que assim seja e assim é. Fiquem na luz. Namastê.